Fala galera, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Diego e sejam bem-vindos ao canal Android Zero Game. No vídeo de hoje a gente vai conferir uma novidade sensacional. O novo game no estilo Action RPG Hack and Slash que vai chegar aí com força total, trazendo o crossplay para PC e mobile, gráficos incríveis e uma pegada que, pelo menos na minha opinião, tá lembrando demais o game Lost Ark. Pra quem não sabe, né, Lost Ark foi um jogo que foi lançado para PC inicialmente lá na Coreia, um jogo com uma pegada estilo Diablo, porém com gráficos feitos em Unreal Engine 4, fez um sucesso absurdo, e esse jogo aqui, cara, tá vindo bem parecido, já dá pra vocês conferirem no trailer que tá passando aí no fundo, né, os gráficos do jogo tão muito bonito, algumas cenas aí de gameplay, cara, excepcionais. E pelo que a gente pode ver, tudo indica que esse jogo tem grande chance aí de ser um alto concorrente do Diablo Immortal no mobile. Se bem que ele já trazendo a condição do crossplay para PC e mobile, já é bem interessante porque aumenta a gama de jogadores aí, né, que ele vai conseguir atingir. Isso é muito bom na popularidade do jogo. Mas calma, também não vai se emocionar porque um jogo nessa qualidade que vocês estão assistindo aí não vai rodar em qualquer celular, né, galera? Tudo indica aí que ele possa ser um jogo bem exigente. Bom, mas falando um pouquinho sobre o jogo, o nome dele é Undecember e ele está sendo apresentado pela Line Games. Essa empresa tem crescido bastante no ramo mobile nos últimos tempos, tem trago bons jogos a nível global e já vem trabalhando em cima dessa proposta do crossplay no PC e mobile em alguns de seus jogos. Eu comecei a acompanhar essa empresa no lançamento de um jogo bem interessante chamado Royal Crawl, que foi um jogo que trouxe a proposta de um RPG Battle Royale com um visual bem parecido com o Trio of Savior. Esse jogo ele foi lançado já com o crossplay para PC e mobile e ficou bem bacana. Outro jogo interessante que eles lançaram, eu até gravei vídeo aqui no canal, foi o Exos Heroes, né? Um RPG muito bonito. E por último a gente teve o lançamento do Smash Legends, né galera? Um jogo super interessante, focado no PVP, teve seu lançamento global todo em português e trouxe também o crossplay aí para PC e mobile. Então a gente vê que essa empresa ela já vem trabalhando em cima dessa proposta e se aperfeiçoando cada vez mais, o que nos traz a esperança de que esse Undecember realmente possa ser um jogo bem top. E é claro, né, depois de ver esse trailer que eles apresentaram, só faz aumentar o hype, galera. A gente tem algumas informações sobre o jogo, né? Primeiramente, ele realmente vai ser nesse gráfico aí que vocês estão vendo, né, feito na Unreal Engine 4. O jogo ele vai contar com modos PvE, PvP e co-op. Então ele vai vir bem completo aí para todos os gostos, né? E é claro, né, galera, o mais importante, uma data como expectativa para o lançamento do game. O game foi anunciado com expectativa de lançamento ainda no ano de 2021, bem no final do ano. A gente pode esperar ver aí esse game lá para dezembro, cara. Isso é uma coisa bem legal, espero que não tenha atrasos realmente nessa data aí, a gente já possa testar o game. A gente não sabe se o lançamento vai ser global ou se vai ser um soft launch em alguma região, mas é claro que qualquer novidade vou trazer para vocês aqui no canal, então fiquem atentos. Então galera, basicamente é isso, comenta aí o que vocês acharam, cara, se vocês curtiram o jogo, se ficaram hypados ou não. Eu confesso a vocês que eu tô bem hypado, eu acredito que esse jogo vai ser bem top e essa questão do crossplay vai ser algo super interessante. E o que eu posso dizer no momento é Diablo que se cuide. Vou ficando por aqui, espero que tenham gostado. Quem não for inscrito, se inscreve no canal, ativa o sininho, deixa aquele like e valeu!